Após aproximadamente 15 anos de espera, pouco menos de 2 mil servidores foram incorporados à folha de pagamento da União. No entanto, na última semana, a primeira sessão judiciária federal de Rondônia determinou, em caráter liminar, que fosse analisado o caso de 1.200. Desse número foi determinado a devolução de 360 servidores à folha do Estado e incorporados ao Iperon. O problema é que, segundo o advogado Hélio Vieira, que defende os interesses dos servidores do Sintero, não vai haver tempo hábil para que o Estado cadastre e pague esses servidores, que recebem o benefício há aproximadamente dois anos pela União. O presidente do Tribunal Regional Federal suspendeu provisoriamente para que os servidores não fiquem no quadro da União. E com certeza retornará ao quadro do Estado ou do Iperon. E a partir de julho, esses servidores poderão sair de folha e retornar ao Iperon. Isso vai ter uma redução de salário. O Sintero, o escritório, os advogados, nós estamos requerendo uma audiência perante ao presidente do TRF para gente, a gente reverter essa situação. Que as decisões administrativas e as ordens judiciais, elas devem se prevalecer não despachos monocrático, que dessa decisão foi individualizada, ela foi provisória. Nós queremos uma prioridade no julgamento desse processo em Brasília, no TRF, para de uma vez por todas sanar essas, essas, essas inseguranças jurídicas. O que causa estranhamento é que o próprio tribunal possui decisão favorável sobre a Emenda Constitucional 60 de 2009, que fala sobre o ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição Federal, que concede aos servidores o direito à transposição para os quadros da União. O Superior Tribunal Federal, em decisão da ministra Carmen Lúcia, também assegura o direito à transposição e à constitucionalidade da emenda. Por isso, nós estamos requerendo essa audiência de conciliação com o presidente do TRF para demonstrar a ele que a decisão dele está equivocada. Existem decisões do TRF Primeira Região favoráveis aos servidores. 18 delegados aposentados também foram atingidos pela decisão liminar. O Sindicato dos Delegados de Polícia Civil do Estado também entrou com um recurso para suspender a antecipação de tutela. consequência disso, provavelmente vão ficar sem receber salário esse mês. Por quê? Chegou a semana passada no ofício mandando o Estado re, é, readmitir os servidores, entendeu? O Estado não tem como pagar os servidores nesse tempo. Mas o pior de tudo isso é que a antecipação de tutela o nosso sindicato interpôs recurso e não foi nem julgado ainda, não tem nenhuma decisão. E absurdamente a União toma essa decisão de devolver servidores que se enquadraram perfeitamente dentro das análises feitas pela própria União. Tem tem atos realizados administrativos da União aposentando alguns desses servidores. A própria União aposentou eles. Fazendo ato administrativo e agora quer devolver para o Estado. Parte desses servidores possui mais de 60 anos e devem ficar minimamente sem o salário do mês de julho até que a questão seja resolvida. Estima-se que mais de 10 mil servidores ainda aguardem análise para entrar na folha de pagamento da União. A grande maioria são aposentados, então seria o Iperon responsável. O Iperon está fazendo levantamento através do procurador-geral, Dr. Roger, e da, da presidente, doutora Maria Regiane, mas já tenho notícias que dificilmente nós podemos absorver essas pessoas, porque nós não temos também é, financeiro. Né, para absorver isso. E o grande problema é o seguinte: no, o, o Iperon não tem uma ordem judicial para absorver essas pessoas. Foi dado só a suspensão de liminar sem que nós tenhamos, nós, não part, nós somos partícipes, nós não somos partícipes da lide, nem o Estado, nem o Iperon. Então, nós temos que receber uma ordem judicial para que nós possamos absorver essas pessoas.